Bom Uma dia. satisfação estar aqui novamente com você e com os ouvintes também. Legal, é a segunda vez já, né? Já a segunda vez. Segunda vez, da outra vez a gente veio aqui, aí teve uma fala polêmica aí da Marquezine. A gente acabou aproveitando a fala da doutora aqui também sobre fantasias, né, sexuais e tudo mais com enfermeiras. E a gente acabou falando também sobre esse assunto aqui. E não era para render, mas acabou rendendo muito, né, essa Verdade, história. O que tem que render realmente é a luta justa do piso salarial dos enfermeiros, né? Isso que a gente vai discutir agora aqui com a doutora Daniele. Amanhã está programado, né, a votação do piso salarial lá em Brasília. Como é que conta pra gente um pouquinho? sim, nós já estamos em contagem regressiva, né? Nós já iniciamos essa contagem regressiva. E amanhã, dia 4 de maio, né, no mês da enfermagem, o mês do trabalhador, Bem da trabalhador. trabalhadora, né? Porque mês da enfermagem, porque nós celebramos a semana da enfermagem de 12 a 20 de maio, então dia 4 de maio será votado o PL 2564, projeto de lei que institui o piso salarial nacional da enfermagem. Enfim, esse dia chegou. E como é que está essa mobilização para lá? Lá em Brasília, Bom, sem Celso, Brasília, né? nós já estamos em mobilização há bastante tempo, né? Essa é uma luta histórica da categoria da enfermagem. Esse é o projeto de lei que ele foi o que mais avançou, né? Ele é de 2020, não é o primeiro projeto de lei que visa instituir o piso salarial, porque nós não temos um piso instituído, né? Isso é bom a gente frisar, não é porque nós estamos lutando por um aumento salarial, nós estamos lutando por um piso salarial, porque nós não temos Não um piso tem salarial. piso, né? Exatamente. Então, nós estamos em mobilização desde do Senado, né? Porque esse projeto ele surgiu no Senado, ele é de autoria de um senador do Espírito Santo, o senador Fabiano Contarato. E ele ingressou, inclusive, na casa no dia 12 de maio, que é o Dia Internacional da Enfermagem e o Dia do Enfermeiro e da Enfermeira. Então, nós já estamos em mobilização desde o Senado. E esse projeto ele foi aprovado no ano passado, em novembro, final de novembro do ano passado, no Senado, e ele seguiu para a Câmara. E nós iniciamos, então, tão logo, a mobilização junto aos deputados. Então, nós estamos em. Na verdade, quando ele já estava, nós sabíamos já que ele já tinha sido encaminhado para votação no Senado, ele seria aprovado.